Batalha Sobrenatural. Pessoal, é o seguinte, cara. Eu cheguei aqui com a câmera, tá? Fui baixar os vídeos aqui na pasta, certo? E acabei não baixando todos. Tá bom, fui abrir pra trabalhar aqui o... No programa de edição, certo? E vi que tava faltando. Fui novamente buscar o restante, né, do vídeo. Por quê? Porque essa câmera aqui, conforme vai passando o tempo, ela mesmo separa os vídeos, certo? Ela faz separação. Essa câmera GoPro, você tá filmando com ela. Se você demora muito filmando com ela, vocês veem que os vídeos é X, né? Ela vai lá e faz um corte, certo? Que depois você só traz de volta, tá? Os pedaços. E marca lá, 128. Aí vai, a própria câmera corta, aí o próximo, 128 não sei o quê. É só você juntar. O vídeo é único, certo? Mas a câmera acaba cortando. E nisso eu selecionei ali, né? E joguei pra cá. Fui fazer edição, vi que tava faltando. Fui lá buscar. Nessa que eu fui lá buscar, novamente eu fui jogar na pasta. E aí apareceu aqui pra mim, substituir arquivo. Eu falei, ah, ok. Apertei substituir arquivo, certo? Só que eu já tinha limpado os outros que eu tinha jogado aqui. Porque eu joguei na pasta, tava na pasta, eu limpei a câmera e ficou o... E eu acabei perdendo, pessoal, porque quando eu joguei os outros vídeos que estavam aqui, achando, certo, que eu falei assim, ah, tá tudo aqui na pasta. Não, quando ele apareceu escrito substituir, certo, eu perdi parte do vídeo aqui, que foi a abertura que eu fiz aqui, falando com vocês, explicando sobre o local, né, tinha dado volta na casa, cara, tinha acontecido um negócio da roupa descer aqui, ó, o vestido descer na minha mão, foi impressionante, fui até o poço, tiveram barulhos lá, certo? Tudo isso foi substituído, tá? Então, pelo outro arquivo que tava aqui na câmera, porque infelizmente ele faz corte. O que acontece? Vou explicar de novo. Eu selecionei achando que era aqueles vídeos e joguei. Beleza, pra mim era, tava tudo ok, certo? E limpei isso da câmera, ficou só os outros. Ok, tava na pasta, só que quando eu fui buscar o restante dos vídeos que estavam aqui, porque a própria câmera corta os vídeos conforme o tempo, certo? O que acontece? Quando eu joguei nessa pasta novamente, que é a Invocação do Mal, tá? Aqui é a pasta que eu falo assim, ó, a Invocação do Mal, Aparição em Quatro Paredes, tá? Quando eu fiz isso pra jogar ali, certo? Ele apareceu substituir, eu não imaginei que ia acontecer isso, e acabei perdendo uma boa parte. Então vai ter sim um certo período aí pra vocês durante o dia, mas tinha bem mais coisas, tá, pessoal, que tinha acontecido. Espero que vocês curtam o vídeo, porque senão vai ficar sem uma explicação que eu tive ali do local, certo? E então, espero que vocês entendam aí. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Na hora que eu tô filmando pra vocês, cara, você tá louco. Enfim, vou estar deixando aqui, certo? Isto. Cara, tá estralando ali, pessoal. Isso que tá durante o dia. Eu peço licença aqui do local, certo? São 5 velas. Vou precisar. Ok. Tá pondo a câmera aqui. Acabei esquecendo o esquema do carro, mas vou estar posicionando elas aqui, tá?
Está aí, no local. Certo. E eu vou fazer o retorno no período da noite. Só precisaria finalizar aqui, pessoal, porque sem o contato da luz aqui. Já vou estar encerrando aqui, tá, pessoal? Só para estar fazendo trocar de mão aqui. Peço licença novamente. Ah, caramba, esse negócio preto aqui toda hora. Deixa eu pôr a câmera de novo aqui na entortei ela, certo? Queria deixar explicado para vocês, pessoal, o seguinte. Talvez algumas pessoas se perguntam, cara, por que um vestido velho dessa forma? Eu sinto um pouco zonda aqui dentro e começo a ver claridades, assim, como se fossem quadrados. Eu vi um aqui agora. Eu sempre vi ali, mas eu acabei vendo um aqui agora. Então muitas pessoas se perguntam por quê. Dessa claridade, porque se isso aqui for uma conexão com algo que passou, tem algo estralando ali, pessoal, foi algo que passou por aqui, certo? Por que uma conexão com um vestido velho desse, né? Porque no meu ponto de vista, pessoal, tá? As pessoas quando chegam no seu ápice da vida, que eu não sei o proceder depois, tá? Mas que todo mundo conhece como a morte, certo? Vocês não tem noção, o negócio veio com tudo, cara. Olha aqui o jeito que eu tô arrepiado. Dá uma olhada, cara. Eu tô inteiro arrepiado. Droga! Ah, veio com tudo, cara. Quase bateu no rosto, pessoal. Cara, vocês não têm noção, o negócio veio com tudo. Cara, olha aqui o jeito que eu tô arrepiado. Dá uma olhada, cara. Eu tô inteiro arrepiado.
Bom, já tá lá no local, certo? Cara, minha cabeça veio doer bastante agora, vocês não têm noção. Minha cabeça veio doer bastante, pessoal. Tá, o vestido tá lá no local, certo? Eu vou estar fazendo um retorno à noite aqui. Eu acabei perdendo até o raciocínio que eu tava contando pra vocês, mas é isso, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? E é isso. Até a noite. Mais uma memória sobrenatural. Já esperei um bom tempo, tá? Vocês viram aí? Cheguei durante o dia, esperei esse bom tempo, tá? Não foi usado as lanternas, nada. Tem muitos bichos aqui, pessoal, naquelas lindas lanternas que é horrível. Tô com a de peito aqui, a de testa e essa outra aí, pra estar aqui conversando com vocês, passando um tempo aqui, certo? Vocês não têm noção do sentimento de ficar aqui. Pelas coisas que eu já passei aqui no local, né? Foram muito bizarras, pessoal. O sentimento, não dá pra entender se isso é realmente alguém que acabou falecendo no local, né? Essas coisas que acompanharam, se é mesmo uma entidade maligna, tá? Eu acredito muito nesse lado, tá? Que eu tô passando pra vocês, mas cada um tem uma opinião e até mesmo pelo sentimento aqui do local, né? Tá? Foi feito aí a filmagem. Deixei ali. Não entrei no local, certo? Acabei passando um tempo na Dark Side, esperei escurecer, vim aqui, já posicionei a câmera e resolvi estar sentando aqui para explicar isso para vocês, né? Que foi feito aí essa prévia que eu falei para vocês aí durante o dia. Onde eu deixei ali um vestido azul. Certo? Então, eu posso passar para vocês, eu estava comentando sobre, né, eu estava comentando com vocês ali onde eu estava estralando ali dentro, cara, foi impressionante. Pessoal, eu estou sentindo um odor esquisito aqui, é o que eu posso passar para vocês, né? E o que eu estava comentando lá, que eu acabei deixando de falar para vocês, foi que eu não consigo entender como existe um conduto ali naquele vestido, certo? Porque é igual eu falei, o limite que é entre a vida e a morte, certo? Pra mim, que a gente acaba chegando nesse ápice da vida, é quando você... Olha isso! Olha isso, cara, eu vi sentado ali, pessoal. Eu vi sentado ali, ó. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, ó. Eu vou tirar a luz aqui pra vocês verem. A lanterna tá aqui, ó. Cara, impressionante. Olha isso, cara. Cara, deixa eu ver se tá tudo legal aqui, que tá gravando. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, eu vi sentado ali, cara, isso... Eu ia travar aqui no chão, vocês não têm noção, eu ia travar aqui porque tava ali, ó, do meu lado, observando, pessoal. Tava ali do meu lado, observando. Eu vou estar desligando essa lanterna aqui, certo? Vou guardá-la aqui comigo e manter. Essa lanterna de peito, a lanterna de peito desligada, né? Certo? Opa, rapaz, olha isso, opa, olha isso, cara, impressionante, pessoal, dá uma olhada nisso, cara, olha isso, cara, olha isso aqui, cara, segurando no meu pé, cara, opa, cara do céu.
só dou uma olhada, cara, impressionante. Opa. Ai, minha nossa. Cara, você é louco, tem que ter corrido, pessoal. Opa! Cara, seu louco! Cara, você é louco? Olha isso aqui, pessoal. Cara, e dá uma olhada nisso. Olha isso aqui, ó. Eu vou tirar essa lanterna aqui pra vocês entenderem. Vou aproximar aqui, ó. Olha isso, o pavio tá aqui, pessoal. A vela derreteu inteira. Não sobrou nada, cara. E olha a forma, é como se tivesse evaporado. É impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Eu vou fazer o seguinte, aproveitar todos esses contatos. Vou estar acendendo aqui e pedindo pra algo aparecer aqui, porque o odor está forte aqui no local, certo? Vou acender na sequência aqui. Eu não sei se aqui vai acender, pessoal. Ah, viu? Viu aqui. Cara, deixa eu ver se essa câmera tá gravando tudo isso. Tirar um pouco da iluminação aqui. Aliás, vou tirar geral aqui. Cara, impressionante, né? O meu nome é Ulysses Deadline e eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Repara nesse arco que existe aqui, ó. Vocês estão vendo? É impressionante, não é? É impressionante. Ai, meu Deus. Ai, cara, olha isso, mano. Olha isso aqui, pessoal. Opa. Apareça aqui pra mim, demônio!
isso, olha isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.